Olá pessoal, bem-vindos e bem-vindas a mais uma edição de Freestyle Talks. Hoje estamos aqui, é sexta-feira, dia 19 de fevereiro de 2021. Aqui o vosso anfitrião Carlos Osvaldo, a partir de Maputo, Moçambique. Estamos aqui numa sexta-feira que é cinzenta e ventosa em Maputo, mas que esperemos que não atrapalhe a qualidade da internet, porque a conversa de hoje é promissora. Estamos aqui com um convidado que vem do Brasil, para a terceira edição de 2021 das conversas que temos tido aqui com os convidados que passam neste canal. Só para recordar que começámos o ano com Gilmário Vemba, de Angola, seguimos com a Duchess de Jersey, a taróloga americana, que esteve aqui semana passada para nos falar um pouco de o que os astros reservam para nós neste 2021. E esta semana trago um convidado que é assim uma pessoa que tem um percurso incrível, um trabalho muito inspirador, e ele é uma pessoa cheia de energia e de boa vibração. E então estou muito animado para convidá-lo a juntar-se aqui ao ecrã. E sem demorar mais, vou convidar então o Marcos a juntar-se a nós. Marcos Hermes, bem-vindo. Olá, boa noite, boa tarde para o Brasil, boa noite para Moçambique. Tudo bem? Prazer estar aqui com você, Carlos. Obrigado pelo convite aí. Muito obrigado, Marcos. E acho que é justo, se calhar, até partilharmos com quem nos está a ver, que na verdade esta nossa ligação, Marcos, é graças a um amigo em comum que nós temos, que foi um convidado aqui da plataforma, também o Pinivan Pillai, que passou pelo canal em dezembro do ano passado. E deixa eu partilhar só isto contigo, Marcos. Quando acabou o programa, o Prim disse imediatamente: olha, Carlos, eu tenho um amigo que é assim um cara muito fera, que acho que tem um trabalho incrível e que daria uma bela conversa na tua plataforma, e se aceitares, eu gostaria muito de estar a sugerido. E eu disse imediatamente: claro que sim. Quando ele disse o nome, eu confesso que não conhecia ainda o trabalho, mas quando fui ver e conhecer, incrível o trabalho que tens feito. Então, muito agradecido ao Primo por ter feito esta ponte entre Moçambique e Brasil. Ele que é sul-africano, mas que está no Japão, portanto, estamos aqui a dar a volta ao mundo quase de Sim. conexão e amizade. É verdade. O Prino é um cara muito especial. Eu dedico essa live a ele, porque é um cara que eu gosto muito, não vejo há muito tempo, mas não, a gente não precisa estar fisicamente com as pessoas para amá-las e para admirá-las e para serem nossas referências, né? E todas as desde que eu conheci o Prino em 2005, todas as nossas conexões sempre foram muito ricas, muito importantes. Então é muito bom estar aqui com você, por ele, né? Por através dele. Então muito obrigado mais uma vez e enfim, é sempre bom estar perto de pessoas inspiradoras, né? Então É verdade, é Marcos. isso. É verdade. Olha, eu só queria também aproveitar para convidar.